exclusivo. Sobrevivente de choque em Ceilândia que matou dois adolescentes e uma criança da mesma família conversa com a repórter Jéssica Nascimento. Ele conta os momentos de terror e pânico que viveu. Veja. Tentei socorrer. Ainda deu uma mexidinha. Nossa, muito forte. O dia 9 de novembro de 2022 vai ficar para sempre marcado na vida de Alex, que tem 41 anos, e de toda a família. Por pouco, o morador de Ceilândia não se tornou a quarta vítima fatal da descarga elétrica, que acabou tirando a vida dos adolescentes Kelvin, Karina e da Sofia, que tinha apenas 5 anos. Eu ganhei mais uma nova chance, agradecendo primeiramente a Deus, né? Porque essa data aí eu nunca vou esquecer, entendeu? Eu pensei que eu ia morrer. Na hora mesmo que eu debati na água ali, que eu fui socorrer o menino, que eu levei aquela pancada, eu já fui perdendo o sentido. Eu pensei que eu ia morrer, que eu não ia mais ver minha família, não. As marcas da força do choque ainda estão pelo corpo de Alex. O homem, que ficou 4 dias internado no Hospital Regional de Taguatinga, ainda sofre fortes dores, principalmente no peito, e também não consegue dormir direito. Vai demorar a esquecer a cena tão triste que presenciou na última sexta-feira. Está se apegando ao carinho e cuidado dos filhos e esposa. A saúde de Alex já era frágil. Em 2019, ele, que trabalhava como eletricista automotivo, sofreu um AVC e precisou se aposentar. Depois da descarga elétrica, os cuidados redobraram. E a emoção ainda é tão forte que o sobrevivente precisou parar a entrevista algumas vezes para respirar, tomar um copo d'água. Tive um AVC, tive um aneurisma e agora esse caso do choque, entendeu? E minha família, para mim, aqui é tudo. Eles estão me dando apoio, ligando de vários lugares. Para mim, isso é forte. Mas, assim, eu tô até que estou segurando forte, mas a cena daquelas crianças não sai. Não sai da cabeça, entendeu? Quem viu de perto o desespero do pai foi a Tauane, de 6 anos. Do carro, ela viu Alex tentando salvar a vida de Karina, Kelvin e Sofia. E depois se debatendo, após levar uma forte descarga elétrica. Um dia que meu pai ia morrer, nunca voltar mais. Você ficou com muito medo? Fala, tia. Fala. Fiquei. O que você viu ali do carro? No carro, o que você conseguiu ver? Só ele. Fazendo o quê? Caído do chão. Você achou que não ia ver mais seu pai? Chovia bastante aqui na QNP24 de Ceilândia quando esse cabo de energia se rompeu. Os dois adolescentes, a criança, estavam passando aqui pelo local quando, infelizmente, foram atingidas. Neste momento, a poucos metros, o Alex estava passando e iria levar a sobrinha para casa de carro. No veículo também estava a filha dele, a Tauane, de apenas 6 anos. Ao descer aqui a rua, o Alex já percebeu um guarda-chuva de crianças sendo levado pela enxurrada, o que ele já achou muito estranho. Quando ele chegou aqui no local, ele percebeu o Kelvin deitado, já se debatendo. Ele acreditou que o rapaz, na verdade, estaria bêbado. Mesmo assim, com a forte chuva que caía aqui em Ceilândia, ele decidiu descer do carro para ajudar. Segundo ele, praticamente uma cachoeira descia aqui a rua, muita água, e assim que ele colocou os pés nessa água, ele já levou um forte choque, uma forte descarga elétrica. Mas antes disso, ele conseguiu aí ver essa triste cena dos dois adolescentes e da criança já mortos. O detalhe é que a pequena Sofia tinha 5 anos de idade, 1 ano mais nova que a filha dele, a Tauane, que tem 6. E essa é a primeira vez que o seu Alex está aqui no local de onde aconteceu essa tragédia. A primeira vez que ele vem aqui, recebeu alta há poucos dias do hospital. Ao lado dele a gente tem a Mariane, que é a sobrinha que acompanhou tudo, e o filho que está dando essa força.
muita emoção. Como é que é voltar aqui? Passa um filme na sua cabeça de tudo que o senhor viu e passou? Muito. Aquela cena, ver aquelas duas crianças abraçadas e gemendo. Quando eu me debati, que eu fui tentar socorrer, que eu pisei na água, já fui atingido pelo forte choque e fui caindo. Tentar ajudar aquelas crianças e vi aqui. Tá muito emocionado, ainda sente muitas dores no peito, né? É muito difícil voltar aqui, seu Alex. Muito, muito difícil. Eu não tenho palavra. A Mariane, que estava ganhando essa carona aí do tio, estava com a prima também, a Tawane, ela também viu tudo, assim como a pequenininha de 6 anos. Desde sexta-feira, quando isso aconteceu, até agora, você pensa ainda muito nessa cena? Fica difícil até de dormir? Sim, pensa muito. É, eu fui trabalhar no sábado, né, depois do acidente, isso aconteceu na sexta. Eu ficava ali um pouco parado no trabalho, já vi a cena da criança deitada, o Kelvin e meu tio tendo convulsão do lado dele. Parece muito a cena na cabeça. É, o que o pessoal tá dizendo aqui, que era uma tragédia já anunciada por conta desses cabos de energia que se rompiam, as faíscas muitas vezes caíam na casa, né, seu Alex? Eles filmaram, avisaram que tava dando curto-circuito no poste, antes do acontecido. Um dia antes, aqui do lado também, filmaram que tava pegando fogo no poste, entendeu? E aí, eles só vieram agir depois da tragédia, entendeu? Porque foi avisado antes, bastante antes. Os vizinhos aqui ligaram, tem ligação comprovando que ligaram avisando para eles virem da manutenção. Mas aconteceu essa tragédia aí. É, o que o Alex disse pra gente é muito importante. A gente escutou bastante dos moradores aqui da QNP 24 de Ceilândia. Desde sexta-feira passada a gente vem acompanhando esse triste caso. O seu Alex não para de chorar, é uma emoção muito forte. E todo mundo que passa aqui na rua não consegue olhar diretamente por aqui, porque lembra realmente dessa cena, lembra das crianças, do Kelvin, do adolescente, que estava prestes a se formar no 9º ano, tinha um sonho de ser policial. Todo mundo passa aqui, cumprimenta o Alex, fala: Alex, que bom que você voltou para casa. Mas a sensação aqui na rua ainda é de muita tristeza. Também puderam uma criança e 2 adolescentes mortos por falta aí de manutenção desse cabo de energia que já apresentava um problema há bastante tempo. Esse vídeo foi feito por um morador do PSU. O flagra é o retrato de como anda a situação da iluminação pública por aqui. Nessa outra imagem, dá para ver que as faíscas caem dentro de uma das casas. As 3 vítimas fatais eram da mesma família. Jovens que se foram tão cedo, de uma maneira tão triste. Os pais querem que a Neoenergia se responsabilize pelas mortes. Eu quero justiça, eu não quero mais nada a não ser uma justiça. E eu tô com muita dor, muito. Eu não sei o que que vai ser da minha vida daqui pra frente. Em nota, a empresa disse que está prestando todo o apoio para as famílias da vítima e também do Alex. E que as fortes chuvas colaboraram para que o cabo se rompesse. Agora, para Alex, é aproveitar a segunda chance que a vida lhe deu. Aproveitar ainda mais os momentos, principalmente com quem mais importa, com o que é mais valioso. Agora é minha família, primeiramente Deus, minha família, entendeu? É tudo para mim. Porque eu já era mais afastado deles, mas depois que eu sofri aneurisma, eu estou em casa diretamente. Eu não curti os 2 mais velhos. Agora estou curtindo eles, os 2 pequenos, entendeu? E eu só penso neles. Para mim, é eles, entendeu? Minha família junto de mim.